Vamos de novo, <laughs> vamos de novo. Como vocês estão? Peraí, o colarzinho tá aqui embaixo, ó. eu não botei ele, ó. Olha, lamentável é, Hoje Tem eu mano, tô no cara. horário ainda, vem ah, embora, é, chega, horário. hoje eu tô no horário, tô no horário. Tá no horário, tá no horário, tá no horário sim. sim, tá no horário Eu dia, trouxe eu nozes, trouxe nozes pro clima natalino, já que Alexandre Enes hoje pousou de forma sexy na neve. Tá boa, né? Que coisa bonita. Cara, sabe que Excelente. na neve... Sabe que na neve as coisas uh, ficam... Calma, calma, um calma. calma. Ficam frias, ficam frias. Não, não, <laughs> cara. Cara, tu já, já achou que eu ia bagaceirar, é, né? É óbvio, é óbvio. <laughs> claro que não, cara. Cara, eu, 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 eu tive que parar o carro naquela. Na, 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 vocês, quem não viu a foto, enfim. Eu bota a foto, por um, favor, eu... bota a foto de chinesa, aí, bota eu... na tela, porque é uma foto sexy. E sem só. <laughs> sexy sem ser vulgar, aquela foto do Shadow Ernest na neve. Sabe o que, que eu percebi? Sabe o que eu percebi? Né, que ele fecha, ele fecha a sobrancelha, né, para dar uma cara de mal. Né, é né, verdade. Ele, ele ele Parece uma fechada. Muito, muito, não sei se virou iluminado. Iluminado que se neve, isso é muito bonito. Vocês são bons demais. vocês querem ver então que eu vou botar. Bota forte. Aqui não tive não teve o prazer deleite de ver a vantagem dele. Ali ó. Olha só que cama é sexy isso sim homem não, não mão no bolso o casaco É, é uma barba de fargo assim Isso, tem toda Luiz, uma história tá lá, tá lá, tá lá. Tá lá. toda uma estética né da, da violência <laughs> lasciva eu diria ah é uma isso. estética viking né uma estética viking ah, é olha. isso olha, não mas... tava de Crocs não tava não, de Crocs não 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 tava de Crocs tava de, tava de tênis Cara, dá pra andar de cro Crocs na neve ou não? Fica dá. É tranquilo? É tranquilo. Tá. Só fica, ah, fica um... preso e fica de meia, só nele, né? Tu bota uma meia, claro, é tipo, Havaiana va... é tipo, é tipo na duna. isso? É, isso. é, é ruim na duna. Tá? Já, já já é, ruim. Vaiana? é muito ruim, é, a, é ruim. A vaiana fica <laughs> da pé vai. Cara, vocês <laughs> são muito bons. Vai, parecia... é? vai dizer que não parecia a, a capa aquele do filme do Leonardo DiCaprio. O não. regresso, não, o parece regresso, parecia mais, mais iluminado. Meu Deus, você tem você também é o seguinte: né? Tem o seguinte: é não, deixa para lá. É o nosso, o nosso, o nosso Elzo, nosso príncipe Elzo de Frozen. <laughs> Let it go, cara. Let it go. tô até tomando um carro. Ai que lindo! Que meio deixa eu mandar um abraço para o Daniel, Daniel Serafim. Gente, aconteceu uma coisa muito legal agora na live antes de virmos para cá, né? É, o Okinawa Sushi de Canoas, né, que inclusive, né, será bem-vindo no Voz do Gigante, ele do nada sorteou, sorteou um, uma sequência e dois bonés do colar repórter, o cara ganhou, vai lá levar consagrado em Canoas hoje para comer o um ah, sushi. Rapaz céu. Sério? Sério? Ah, é em janeiro, não é hoje, mas vai levar o sushizão da massa, né? Vai comer o melhor sushi de Canoas. E olha, Está tá na audiência do programa, estava falando com a Dani ali para combinar os negócios e tal. Mandou um abraço para todos vocês. Então vai abraço para Daniel Serafim, grande colorado, e que foi sortudo hoje, ganhou o sorteio do relâmpago do Okinawa. Alexandre, por me bota na tela sozinho, eu tenho uma crítica a fazer a Lucas Colar, por favor. Olha, fecha em mim que eu vou chorar. É, feche, é Vou chorar mesmo. Hoje, 41 anos, isso aqui, ó, tá? Uhum. 41 anos. Então Lucas vamos Colar, Lucas vamos Colar. Dar. Com, com, com o nosso goleiro o Max e a Camila, são os mentores disso aqui, ó, tá? Invicto79. Hoje, 41 anos, e o seu Lucas Colarve aparece com o boné de 2006 na live. E é lamentável isso. Opa! Agora, agora é agora. É mágica, é mágica. Pensa aqui, ó. toma. Qual o boné que tá falando? Não sei é. o que tu tá falando. Ah, Lucas! Rebobina, rebobina a live do é. Beto com o boné. Que, que lute, Beto. É? é. Não sei, que tá lute, aqui, muito bom botar mas assim, um, tá um para frente um pra e um para trás tá então, assim, está tá muito dois, bem tá. Tá dois, então sim. hoje, 41 anos do maior título brasileiro da história dos brasileiros, invicto a turma de 79 em nome de nosso, nosso querido Paulo Roberto Falcão queria dar os parabéns e homenagear todo aquele, todo aquele time fantástico com esta live por hoje, esta noite, 41 anos daquela vitória sobre o Vasco da Gama o time que nunca perdeu, na verdade. Essa data é muito bonita especial, mas ela também é triste, né? Porque a gente lembra que faz 41 anos que a gente não ganha o Campeonato Brasileiro, né? Então, é, é um momento de reflexão também, acima de tudo, né? Eu acho que o Inter já esteve muito perto. Na verdade, ganhou um Campeonato Brasileiro, que nos tiraram na mão grande, né? Em 2005. Mas, enfim, né? Não pode ficar tanto tempo assim sem ganhar o um Campeonato Brasileiro. Tá. Eu espero que o Alessandro Barcelos olhe com mais carinho para essa competição, que o Inter adora! Abrir mão, né? Sempre tem uma coisinha ali. Ah, vamos jogar um torneio em, em cidreira que vale um X e uma coca. Não vamos botar o reserva no campeonato brasileiro e jogar esse torneio em cidreira ali que vale uma, um X e uma coca. Então, é. então vamos dar uma olhadinha com mais carinho para o campeonato. O Botafogo foi campeão brasileiro já, gente, antes do Inter. O Fluminense foi campeão brasileiro antes do Inter. Curitiba. Curitiba, né? Então vamos dar uma olhadinha com carinho pro campeonato brasileiro. Faz tanto tempo que a gente não vê essa competição que a gente gosta é, tanto. 41 anos é, é, é muito tempo, né? É muito tempo de fila. É. É, mas, cara. Mas aí tá, tudo bem, é ruim, né? tem a fila, mas ganhamos aí, ganhamos Sul-Americana, ganhamos o mundo, ganhamos. Não, claro que a gente é. tem que olhar para o Brasil. É, é um momento para homenagear o time de 79, mas também, como bem lembrou o Lucas, para recordar isso, né? Afinal de contas, são 41 anos, né? Olha quantas, são o quê? Uh, duas, três gerações de colorados que não viram o campeão Brasileiro. Eu nunca vi esse campeão brasileiro, eu tinha cinco anos na época. Eu não me lembro, é. eu não lembro assim. Eu esse também campeonato. não, eu sou 80. O Lucas nem era nascido. Eu também nem era ah. nascido. Mas eu, eu tinha 50, eu não, simplesmente não recordo disso. E, não e se a gente for parar para pensar, né, quantos vice-campeonatos tem nesse meio do caminho aí? Uh, 87, né? 87 para o Flamengo, que era uma seleção. Ah, tá, tem 87 também, 8, isso. 88 89. o Bahia, aquele é. título absurdo que a gente perdeu em casa, o Bahia. É, 2005, né? enfim, daquele jeito, 2009. Uh, e Algum isso, mais? É, pelo menos. Para aí. 2009, é. 2006 também foi vice, né? É, mas com uma distância grande, né? Para o São Paulo, era uma distância muito grande, né? São Paulo abriu Exato. demais quando o Inter foi, foi campeão da Libertadores. Então são pelo menos quatro campeonatos que dava para. Quer dizer, quatro não, três, vai, porque. Eu, 2006, né? Um 2006, eu tinha 2006, não tinha não. Era impossível não era, possível, era do Flamengo, era impossível. Perdeu só de 1 a 0 o Maracanã e era contra uma seleção brasileira, era impossível. Em 2006 também não, né, largou, largou, porque foi campeão da Libertadores. Né? Claro, claro, aí o São Paulo abriu. Não, mas, mas 2006 não largou, né, meu, 2006... Não é que foi é largado, Chino, eu... mas é que o São Paulo começou a abrir, o Inter daí começou, como já tinha meio a Libertadores, né, começou a ter também outro tipo de preocupação, né, também não foi tão atrás do brasileiro como daqui a pouco poderia, enfim... Mas não foi, eu acho que foi 71 a 65, não foi? Vamos olhar aqui, pode ser. Mas diminuído tá tá é é a bom. distância no final, porque eu só acho que. Inclusive ganhou do Inter no Murumbi, né? Depois da Libertadores. Perdeu a Libertadores para o Inter e depois no Brasileirão ganhou do Inter no B. Acho que 2x0, se eu não me engano. 78 a 69 um, Foi maior a distância. Não, foi maior. Foi maior. Não, não, foi era grande. O São Paulo abriu demais a vantagem na época. Não, os que mais os que mais doem certamente né o do Bahia né que não tem nem comparação é, é, e é, é. e 2009 né 2009 o Inter tinha tudo para ganhar e deixou escapar né é, mas, mas não na última rodada né Lucas deixou escapar em Barueri né, empate, sim, barueria, exatamente. porque quando chegaram no sabia que enfim, o Grêmio não ia fazer esforço algum para para evitar a derrota né não, é. Perdeu pro Botafogo em casa, um pouquinho umas rodadas antes, né? É, Beira -Rio, os então. que é, mas em 2009 também tem aquela do. Tem aquele jogo do Aguaçal, do, do, do né? Do aguaceiro. Flamengo, o Flamengo, em casa. 0x0, né? 0x0. Tá aquele, aquele jogo também era crucial para. Pra... Mas, mas dizer, aquele, eu tava naquele jogo lá no Beira rio uh, Aquele jogo escapou de perder. É, o Adriano fez uns bons jogos fora da área, né? Não, tem um, um lance que não sai da cabeça, cara. O Adriano o Imperador bem, né, na época, cara, bem preocupado em jogar bola. Cara, ele arrastou a defesa do Inter inteiro, do meio-campo até a área. Não sei como é que não fez o gol, mas foi um, tosse, um lance assim ó, absurdo que ele fez. É, absurdo. Aquele... Parece um trator aquele... arrastando. Sei lá, e lá ser... E lá tomamos 4, né? No, no primeiro turno. 4 a 0 no primeiro turno Flamengo. Em 2005 eu não encontro, né? Em 2005 o Inter ganhou o campeonato. É, 2005, poderia, poderia ter eu ganhado na última rodada, né? O Corinthians perdeu pro Goiás, o Inter acabou perdendo pro Curitiba, né? Se tivesse ganhado o seu jogo, mesmo assim teria sido campeão, mas... Bom, aconteceu de tudo naquele campeonato, né? Anulação de 11 jogos, mais aquele pênalti escandaloso no Tinga, então... É, não era para ser, né? Talvez nem se o Inter tivesse ganhado, teria acontecido outra coisa, talvez e o Inter também não, não teria sido campeão. Então, é, esse aí é, foram forças maiores que tiraram o título do Inter. Digo dando ah, o mesmo. Eu e lamentar o Bahia é né? o o nível Atlético Paranaense, né? É, mesmo para mim, o tamanho de perder para o Atlético Paranaense é a final da Copa do Brasil. O Bahia, para mim, tem é o mesmo nível assim, de, de, de dor de sofrimento. Concordo, concordo, mesmo nível. Mas o, a, mas a gente perdeu um superchat nisso é no que Cezinha, que... desculpa só. É uma cornetinha boa, cornetinha boa do Lucas aqui, ó. aí, deixa eu ver é se eu já vi. É Lucas é bom. Lucas Bravo. E o Cezinha, hein, gente? O mundo não gira ele. Ah, cara, isso, Não, o Cezinha vai ter muito tempo pra jogar ano que vem na Série B de 2000. e... Aliás, Série B ano que vem deve estar um show de atrações, né? Deve ter Cruzeiro, Botafogo e Vasco, né? Série B do ano que vem. Então vai estar é, é que tempo. O, vai, hein? o Botafogo ganhou agora do, de virada do, Goi, do Goiás, né? Sim, não, do, Curitiba, não, do, Curitiba. Do, Curitiba. do Curitiba. Dois do gols Curitiba. Do, do Pedro Raul, teu colega lá do Pastor Dons, né? Fez dois gols. É, o lá. colega dos gols né? o, o, o Marcelo, o Marcelo Unikovski lembra bem, né? Que 2009 nós abrimos mão do é. Nilmar. Uh, tinha na, o, inclusive o, um dos gols. Se não, olha, cara, talvez o do Damião, aquele de bicicleta. Contra o próprio Flamengo. No Flamengo, Flamengo, mesmo. Uh, mas olha, Gurizada, vou te dizer, talvez aquele gol do Nilmar é o gol mais bonito que eu vi. Primeira rodada. Na que... primeira rodada na na primeira do, do Inter-Corinthians. Esse, esse gol foi, foi, fechou o Jornal Nacional, para ter uma ideia. Não, não ele, ele, ele ah, ganhou placa, ele ganhou placa do, do sim, Esporte sim. Espetacular, do esporte, não sei se foi do Esporte Espetacular ou do, do acho Globo acho que foi espetacular. Ele ganhou uma placa é, com o é um negócio ele. E é muito legal ele, gol, ele. Eles fizeram a pintura do, do gol né na, uhum, na, na uhum. no Isso. campo ficou muito Cara para mim aquele gol do Neymar é, é o gol que é o mais bonito que eu vi. Uh, Mas eu sobre vi sobre, sobre, Inter. sobre o Marcelo falar que o Inter abriu mão que o Neymar sempre incomodou para sair né? Quando tinha proposta o Neymar ia lá e Tá, morria, se não, ia, não, não saísse, né? Então não sei se não chegou a abrir mão ou se foi pressão do Rio Mar para ir embora. Na verdade, faltou a reposição aquele ano, né? Com todo o respeito ah, ao Alexandre, né? mas não, não era o cara, né? Fez seus golzinhos, fez, né? mas merecia uma reposição melhor mas, mar, o, do mar. Né? O Alex, eu concordo contigo, mas o Alexandre acho que foi um cara importante, pelo menos teve, teve a luz necessária para botar qualquer na bola do Morumbi, né? Sim. O jogo que, deu, que deu, colocou entre na final da Libertadores, né? se não bate a falta rasteira o Alexandre passa na frente da toca de led de calcanhar mas o suficiente para desviar do ceni né aquele calcanhar que me... o calcanhar tem esse calcanhar dele aí né e o calcanhar no meio no, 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 no mundial né o Inter perdendo e ele dando toque de calcanhar no meio-campo. É, mas ele é anexado, né? Ele, ele, adorava um ele adorava um toque de calcanhar, ele adorava toque de calcanhar. Mas deixa eu aproveitar rapidinho, cruzada Antes que a gente vá para a pauta do dia, a gente, pô, legal relembrar de um monte de coisa, né? Mas ó, eu vou falar para vocês da esquadra 348. Esquadra 348 que daqui a pouco vai entrar, né? O Lucas já no... foi lá, não? O Lucas não foi lá. Eu tô no projeto 2021, né? 2021 ah, vai boa, ser um ano boa. diferente para todos. É, tu e Winter, então. É, tu e o Inter. Tô, tô no projeto diferente. eu vou lá fazer esse crossfit aí 2021. Segue os, caras, segue os caras no Instagram lá, esquadra348. <laughs> dá uma olhada nos vídeos e nas atividades deles lá. Dá uma olhada para suar um pouco, para bater uma bola, porque, enfim, eles fazem uma série de, de atividades com bola, com cone, com. Cara, tu vai curtir. Dá uma olhada lá no Instagram dos caras @3esquadra348 uh, e marca com o Leonardo no no 991406846 ou a tua aula experimental, beleza? E depois a gente vai também falar do nosso grande parceiro, tá? A gente Aqui tem é... que providenciar aquele aquele logo, né? Tá azul, não tá legal. Vamos botar um logo diferente, depois. E é, hoje é hoje é o último dia daquele logo azul, apesar que, né? Veio o logo azul da OneXBet, né? O Inter não perdeu mais. Vocês têm que pensar, vocês querem trocar o logo azul também, né? Eu, é já, eu já eu já dei a barbada para vocês. Eu vou ver se a cotação segue a mesma, tá? Mas eu tava lá dando a minha brincadinha no OneXBet, né? Tava 3 com 13, a odd, a odd do São Paulo, hein? São Paulo tava com odd 3.13. Eu vou abrir é no... eu vou abrir de novo aqui, peraí. aí. pegar aqui ao vivo, tá? Vamos na Copa do Brasil. E parece uh... que o Luciano não vai jogar, né? Ou vai? Não vai, não vai. Tá, tá, ele é ah. dúvida, na verdade, né? Aumentou a odd do São Paulo, hein? 364. Ah. Ah. Tu bota um real, tu ganha 364. Então, mulher pessoa botar um cenzinho, botar 20, botar 50, o São Paulo ali, olha. É tá porque tem a bem, né? é moral. Não, e tem a barbada, né? tem a barbada, tu não precisa pegar e, e botar 100 uh, na tua conta, né? Se tu chegar e te cadastrar com o um selo gigante. É verdade. Com o cupomzinho gigante, tu bota só 50 e tu fica com 100. Mas é uma vez só, tá? Não dá pra esquecer. Botou, ganhou o dobro. E aí tem. que é no depois. primeiro cadastro no primeiro Isso. no primeiro depósito, né? Depois, no primeiro. Senão o Alex Best não é mãe também, né? Pra ter filho desse tamanho, né? Então... Isso. <laughs> e, deixa eu, e deixa eu fazer uma, uma, uma lembrança, tá? A gente chegou, a gente tá em 42 mil. Inscritos do canal, beleza? 42 oh, mil inscritos no canal. E ontem nós lançamos o desafio aqui. Se a gente chegar em 45 agora, até dia 31, daqui uma semana, basicamente, tá? 3 mil em uma semana. Se dá, olha, se tu, se tu mandar para teu, todos os teus parceiros, todos os teus amigos colorados e tal. e der fazer aí, tem prêmios, tá? Aí nós, vamos, aí nós vamos sortear uma camisa da Adidas, a rosa, e um, bonézinho bonezinho ali, ó. 79 do colar, beleza? Tá, beleza. Ó, colarzinho, tá, colarzinho tá botando uma camisa, uma camisa rosa e eu tô botando um boné bem tranquilo pra gente uh, trocar uma ideia e ganhar uma é, eu, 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 eu acho que não bate, sabe por quê? Não tem nem 500 likes a live hoje. Imagina bater inscrito, né? Não, eu só vendo pra praia. Mas... É, pode ser. Tá, mas vamos lá, vamos falar com o Eduardo. Oh, Eduardo Magno. Essa bronca aí é tua, essa bronca é contigo. É, comigo. Ele diz ali, ó, cada, cada jornalista tem a sua fonte, mas o Potter disse hoje que o Tyson negou os 800 mil. Será que por questões jurídicas vocês mantêm a info? Sou fã de vocês. Cara, a gente explicou um pouco ontem, assim, né? Hum, eu, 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 vou, eu vou respeitar não só o Potter, né? A informação do Potter e tal, que diz, inclusive foi o próprio Tyson que deu. Mas eu também vou respeitar a minha fonte, que modéstia a parte é bem boa, né? Então assim, não é a primeira vez que a gente traz a informação aqui e fica aquela coisa de não, não é verdade, não é verdade, não é verdade. E duas semanas depois, ó, oh, aconteceu. Então, assim, cara, a gente vai. Eu, eu pelo menos, mantenho muito a, a questão. O próprio Rodrigo falou hoje, né? O Rodrigo Caetano, que depois nós vamos falar sobre, sobre isso, que ele tá. O Rodrigo Caetano nunca se, nunca se pronunciou dessa maneira. Ele falou dessa vez que ele tá esperançoso, né? E é um cara que está saindo. Então, tu imagina. É, a gente também levantou toda uma questão ontem, né, cara? No programa de ontem, que o, o clube fez um ao eco, Tyson, no CT, né? Uh, não, o que não, não é o comum, né? Que não é comum. Não seria producente, né? Não seria producente as mídias do clube fazerem um AUE com um jogador que não está contratado. Entende? Aí eu volto a dizer: a informação que eu tenho é: o Inter não quer não quer botar os 800 mil lá, os 800 mil de salário, não quer botar os 800 mil do, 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 do tá lá. Beleza, tira, esquece esses números então. Eu vou manter para vocês. O Inter, e o, o Inter e o Tyson estão acertados. O Tyson já acertou as condições com o Inter. Tá? E falta agora a liberação dele para ver se é janeiro ou junho. Ponto. Eu, eu mantenho a informação. Tá? É, e tem ali o Matheus, ó. O Abel fala que só pensa no bem do clube, mas o ego dele fala mais alto em não aceitar uma transação, transição por opção da nova direção não teve falta de respeito eu é vejo a muita gente do levantando essa tese da falta de respeito né gente eu acho que são situações bem diferentes falta de respeito seria por exemplo se tivesse sido eleito o alexandre chaves barcelos por exemplo né, né? como presidente do inter após uns três anos trouxe o abel né no momento de de tampão ali e tal e aí mudou uh, o ano, mudou o campeonato, ele traz outro treinador. Primeiro, não foi o Alessandro Barcelos que trouxe o Abel, né? Não foi. Todo mundo sabia que o Abel chegaria em outubro e novembro, outubro, sabendo que teria uma eleição e que muito possivelmente o candidato de situação não estaria no comando do clube em 2021. E ele sabia também que era muito provável que outro é, candidato trouxesse o outro treinador. Agora, ah, o Abel ficou chateado porque conversaram com o treinador antes de acabar o contrato dele. Gente, isto é futebol. Né? O Inter vai esperar até fevereiro para contratar um treinador, não Uau, vai contratar ninguém. Gente, não não gente. contrata ninguém daí, né? O Miguel Ramirez não vai esperar, não. Vamos esperar o Abel terminar um contrato para uhum. ir conversar, começar a conversar cara isso não existe isso não existe então é, é futebol gente o Abel todo mundo sabia né a gente agradece o Abel por ter vindo é, no momento difícil no momento conturbado uhum. que talvez poucos assumissem e tal mas é, não é uma convicção da, da atual direção né que vai entrar na verdade né da nova diretoria a gente sabe disso todo mundo sabia disso e o Abel acho que está muito mais valorizando né por não querer sair do que propriamente chateado, né? Porque chateado e surpresa ele não pode estar, né? Se nós não estamos surpresos, né? É a mesma coisa dizer que o presidente Marcelo Medeiros foi pego de surpresa com a candidatura do oração do Barcelos para presidente do Inter, né? É, Todo mundo sabia que o cara ia concorrer, cara. Todo mundo sabia Inclusive que ia concorrer. ele. Então, tu já o Abel já veio sabendo disso. Né? Claro que eu sim. acho que não, não tem falta de respeito, é uma mas, questão tá, difícil Lucas, de transição. Esse, né? esse discurso da falta de respeito está saindo da onde? Ah, por aí, no Sri Lanka. Não, pensem pense nisso antes de dizer que é falta de respeito, Eu digo não, não nós, aqui, mas no geral, internautas, enfim, colorados afins. Pense nisso, onde é que está vindo isso? Só digo isso. Agora, eu concordo com o Lucas e tem outro lado também. Uh, e eu, o Abel, obviamente que o Abel entende isso sabe isso assim, o futebol, o Abel tá a vida inteira no futebol, sabe como é que as coisas acontecem. E também acho que o Abel tem razão, e daqui a pouco, não aceitar ficar como tutor, como mentor do Ramires aqui em Porto Alegre. Eu também, eu também não aceitaria. Se eu tenho o currículo do Abel, ah, quer saber, eu vou para casa, cara. Sabe, não vou ficar, te pegar pela mão e te ensinar, mostrar o que é o clube. Eu também iria embora, faria o mesmo com o Abel. Agora, não é questão de ficar ofendido ou chateado, é da vida, velho. É, enfim, rompe o contrato, que era até fevereiro, acho que não tem multa rescisória também se tivesse pago, por dois meses só, enfim. É, e é isso, é da vida, é da vida. Cumpre o jogo contra o Bahia, quer ir embora, vai embora. O Loz assume por alguns jogos, até o Ramires completar e cumprir a transição, enfim, conhecer os jogadores, conhecer o grupo. Até o Grenal o Ramires é o técnico, daí aí. 21 de janeiro já é o Ramires que assume, com certeza. Então é isso, é, eu acho que os dois lá têm razão. Lá do... A direção do a gestão Barcelos em, em querer o seu técnico preferido, da sua preferência pelos próximos três anos ou pela próxima temporada que seja, e o Abel também não ficar, tem todo direito de não ficar. Eu concordo com ele, eu também não ficaria, sabe? Então é isso, acho que os dois lados têm razão. Deus, eu só tenho... um, um abraço e era isso. Feliz Natal, só... Feliz ano novo. só uma lembrança, né? Antes, se o se o doutor aqui não ganhasse a eleição, também não seria o Abel técnico, é, e possivelmente fosse Sim, o Ramirez é. também, né? É, enfim. Mas a, a grande questão é a seguinte, ó. Eu, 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 vou voltar lá na mesma frase que eu disse na questão do Potter, né? Eu respeito a informação de todos os colegas, tá? Mas, uh, então, <laughs> vamos também trazer então para o lado do que o Abel falou, né? Na última coletiva, no domingo agora, no o jogo foi sábado, domingo, S foi do sábado. Sábado, sábado. Na coletiva, o Abel disse que ele queria verdade, né? E disse, e até agora está tendo. Então, ele, ele, ele não pode estar chateado agora, porque ele, ele se ele disse que está tendo verdade, ele já sabia que não, que não ia ficar. Né? Eu, e, eu só peço professor, torcedor, é, que nem aquela história, Alexandre, que nem a gente falava da, da eleição, a gente não vai tomar partido, mas a gente dá o... Né, a gente tenta indicar, pelo menos, abrir os olhos do pessoal. Né? Oh. Vejam de onde está sendo esse discurso do Abel chateado. Só isso que eu, que eu peço. aí ah, não só é, isso. Eu, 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 não é nem, desculpa, não é do Abel chateado, perdão. É, fim do Abel desrespeitado, entre aspas. É, porque daí a gente pode pegar e, e, e linkar com essa questão do Douglas. ó Eu estou incrédulo com o que alguns veículos estão fazendo com o Miguel antes mesmo dele chegar e falando que estão queimando o Abel, que agora o Inter estava bem. Eu não e entendo. Douglas, o Douglas. Que meu caro Douglas, vou te dizer o seguinte: vai ficar pior, Douglas. Vai. vai ficar pior. É isso que eu te digo. Vai ficar pior, então tenho dúvida que vai ficar pior. Não, eu vou dizer o seguinte, né? Eu, eu respeito os colegas, mas uma semana de coluna com o mesmo assunto, uma semana de coluna com o mesmo assunto, dando pau no cara que nem chegou ainda, né? Imagina quando ele chegar e. E vieram a perder, porque é do jogo, né? O Inter vai passar por um período de transição de novo, né? O time pode sentir a ruptura, né? Pode vir a ficar fora da Libertadores, Pô, é um risco que tá assumindo o Alessandro Barcelos né? E imagina o que, que não vai acontecer, né? Então, esse aí esse vai ser pior que o Cude velho. O Cude ainda chegou é possível, é, no, é possível. No, no começo, era o Mar de Rosas, era o treinador diferente, não sei o que. Depois foi aquilo que vocês viram, né? Esse aí já chega no caos, esse aí não tem tempo de descanso, né? já vai para já vai pro, pro pau antes né só dizer para vocês aqui ó o, o passarinho o passarinho do Tyson tá que me passou as coisas do Tyson está nos assistindo e disse assim ó o oh, um grande abraço para ele Tyson nega assim como o Inter chegou a intimar sobre o acordo com o Cudeto tá lembrado sim lembra o tudo, Inter né? chegou olha só olha só eu e este senhor aqui do lado tá a gente publicou que havia uma carta de intenção assinada, tá? Entre Inter e Cude, beleza? Uhum. O, na época esse senhor trabalhava na Zero Hora. Esse senhor uhum. foi ameaçado de processo pelo Roberto Mello. Pelo Roberto Mello me ligou ah. dizendo que ia me processar se eu não tivesse informação do Ar. Isso. Eu tá lá no meu Twitter lá eu né, não trabalhava em lugar nenhum, tava, tava só dando informação, jornalista, né, meu. Para quem não sabe, a atividade jornalística ainda no Brasil é livre, ainda, né? Então, assim, aí depois os caras foram lá e botaram uma nota oficial no site. Não, existe nada, não sei o quê, não sei o quê. O Kudê confirmou para nós isso depois, quando o Kudê veio, veio aqui na live. Não, teve mais gente que então, confirmou gente... isso. Ah, não, isso aí foi, foi no off depois, foi no off. Ah, é, é o foi... contrato, né? E... essa não me esqueço, meu amiguinho essa eu então, não esqueço é, então assim, ó, eu, eu, eu vou dizer cara, eu não vou eu não vou, e até é o seguinte ó e ele lembrou o passarinho lembrou, tá falando do Tyson agora, e, e lembrou do lance do da, da carta de intenção e todo esse negócio, porque foi ele mesmo que passou a info da carta de intenção é, tá e, que... e, e curiosamente <laughs> então, assim, não, não, era, não era a mesma fonte que eu tinha então, eu recebi o telefonema do Roberto Melo, então vice de futebol, dizendo que ia colocar um processo contra a minha empresa, a empresa na qual eu trabalhava, e contra mim, se essa nota não saísse do ar. E os caras arregaram, né, para avaliar, sempre assim. Mas é, velho, Sim, Mas, o que, que vai se fazer? É, não né, da casa, né? Mas, é que... enfim, a nota foi tirada do ar sob a ameaça de Roberto Melo em processar a gente. Isso, é só um parênteses, sabe, galera? Só para vocês entenderem assim que existe, existe mais coisas entre o céu e a terra. Vamos Muito dizer, assim, né? Principalmente lá no, no submundo, né? Lá Isso, tem bastante... sabe? Enfim, cara, eu... vamos lá, tá? Mas, mas voltando à questão do Abel, cara, eu, eu, eu acho, eu tenho uma, Eu tenho não só informação, é uma mistura de informação com uh, opinião, tá? Primeiro. Mas é aqui não tinha só, tá respondendo lá, lá atrás pro. Perdão, bah, hoje tá danado. Não, não foi o Douglas que perguntou, foi outro cara, cara internado. Não, não foi o Douglas. É, não me lembro, mas um grande abraço. Alô, acho foi o Lucas, talvez? Não. Enfim, desculpa, peço perdão. Vai, vai, vai. vai lá. É, não, cada um tem suas fontes, sabe? E cada um vai pelas suas fontes. Então, se o fulano tem uma fonte, o Beltrano tem outra, os dois, tenho certeza, estão tentando trazer a melhor informação possível. Ah, com certeza, é evidente. Aí é que tá. Isso é uma coisa que vocês nunca vão ouvir aqui. Isso. Cara, não, na verdade, assim, ó. A única coisa que vocês vão ouvir aqui o dia a gente falando alguma coisa de colega é quando o cara tá mentindo. Se o cara tá mentindo, e a gente sabe descaradamente que o cara tá mentindo, a gente vai dizer, esse cara está mentindo. tá? Mas vocês nunca vão ouvir aqui, ó. Ah, o J... o... vamos supor, ah, o JB disse que não sei o quê. Não é verdade. Não, cara, a gente jamais vai dizer isso. A gente vai dizer assim: olha, o JB tem a fonte dele e nós temos a nossa. É? Paciência. Que tu... E todos: o JB, o Vozes, o, pa... o Paulo, o Baldasso, o Potter, todos estão tentando informar o torcedor da melhor maneira. Vocês podem ter certeza disso. É? Pode ter certeza disso. A única questão é que cada um tem que confiar na sua fonte. Mas uh, só voltando na questão do Abel, cara. O Abel, eu já tinha falado no início da semana que era muito difícil dele ficar, por quê? Porque aumenta a pressão em cima dele, aumenta a pressão em cima da direção, e aumenta a pressão. Eu tô falando da direção nova, né? Óbvio, né? Aumenta esse tipo de matéria toda semana. Né? Ah, vai trocar o certo pelo duvidoso. O Abel, ele vai sair antes de marca histórica. Velho, ó, história é pra livro. Quer ficar. Quer... Não, não quer falar de história? Então vai ler livro, meu querido. <laughs> Entendeu? Então, tipo assim, ó. Cara, marca histórica, eu tô me lixando pra marca histórica, cara. O Inter tá, tá entrando 2021. Ah, desculpa, oh. é o Eduardo, é o Eduardo, perdão. Era é o Eduardo, um abraço. Ah, boa, valeu, cara. Ó, aqui, ó. O Inter tá entrando em 2021, tá? Sem certeza de Libertadores. Sendo sendo eliminado de duas competições mata-mata quando ele era favorito. Tá? Ele tá, ele, ele tá deixando 2020, tá? O, do, o 2020, não digo bar, mais barbada, mas o 2020 mais promissor, o ano mais promissor da história recente do clube. Eu não tô preocupado, cara, com marca histórica do Abel, cara. Sabe qual é a marca histórica do Abel? A marca histórica do Abel, meu amigão, é dia 16 de agosto de 2006 e 17 de dezembro de 2006. Essa é eu a marca tenho... histórica do Abel, cara. Um exemplo até, Alexandre, de marca histórica e que o próprio, a própria pessoa podia atingir essa marca não se importou com isso, enfim, preferiu... Tá né? é Mas alguns jogos ele seria o segundo maior jogador da história do Inter em termos de número de jogos, né? E desistiu, abriu mão disso para seguir a carreira em outro clube, né? Enfim, mas acabou abrindo mão, por, por opinião, por, uh, por um desejo dele mesmo. O próprio Abel Braga, em 2007, quis ir embora do Inter, né? Quis embora. Esse? E não é quis esse... assumir em outros momentos também, né? É, é isso aí. Então, assim, ó, é, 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 o Abel é muito grande, cara. O Abel é muito grande. Aliás, Vai... sobre o Abel, só, só, ontem, ontem eu ia falar e me esqueci. Só um parênteses, uma, uma, um pequeno em off aqui em meio ao programa. Boa. Em 2016, né? Batendo a nós na madeira aqui, é, quando o, o Argel foi demitido. Não, perdão, perdão. Quando, não, quando o Argel foi demitido. Quando o Argel foi demitido. É, o, o Pelo Afatato, num jantar, eu acho que numa vez que ele estava fazendo, não lembro que era, se era Recife, talvez. Recife, acho que o, o Argel cai em Recife, né? O último jogo dele, né? Cai lá para o Santa Cruz 1x0. Um Isso, a direção tá jantando em Recife e aí o Afatato passa o telefone para pro, pro Vitório. E pro Vitório passar o telefone para o Pelegrini. O Afatato diz: Ó, tá aqui o número do Abel, liga para ele, que eles já tavam, tinham decidido que ó, já estava fora. O, o Vitório dá o telefone para Pelegrini. E o Pellegrini olha o número do Abel. Não vou ligar. Eu sou o vice de futebol, eu decido quem é o um treinador. Devolveu o telefone para Afatato. E aí contratou o Falcão. <laughs> meu Deus, é, mas porque é um pequeno em off um pequeno offing meio não e, ao e, noite. só que só que aí que tá só que só que essa essa unha aí do, do, do menino que tu estásste ela ela cresceu porque ela cresceu porque porque lá atrás ele foi motivo de chacota quando o quando o, o Diego Aguirre caiu né aí eles ele contrataram um eles ele contrataram voo. o Argel aí ele pegou um voo e foi para Santa Catarina para contratar o Argel. na que... verdade foi antes, foi antes, né? Ele pegou um voo para Santiago antes para conversar com o Sampaoli, não foi? Não, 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 isso aí foi Meu no, fã, é, é, foi antes pra... Isso aí tava, não, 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 isso aí tava para quando tava para cair o Argel, eu acho. Mas ah, ele acho foi, é, ele é, foi. Sim, ele Santiago. Eles foram para Santiago. Santiago, acho que foi o um jogo da, não, não lembro o que que foi, né? O jogo dos Libertadores, não foi porque o que não caiu. Eles foram para Santiago, acho que viu o um negócio do Arange, Copa América, o... sei lá o que que era. Né? O, o, Sampaoli, o Sampaoli recebeu ele no lobby do hotel. O Sampaoli, o Sampaoli não, não levou ele para uma sala, para um, um lugar para uma reunião reservada. Ele, mas ele, eu acho que o Chile estava concentrado, né? Isso. É, mas mesmo assim, né? Só um pouquinho, tu vai, né? O cara, tu recebeu o cara no lobby e mostra que tu tem pena do cara, né? Tá, eu tô indo aí só pro cara parar de encher o meu saco. Entendeu? E, e aí e aí voltando quando, quando caiu o Diego Aguirre daí ele foi a Santa Catarina para contratar o argel que era que era o indicado do noveleto na verdade né o noveleto indicou ele o noveleto indicou o argel que o Argel é eu não sei se compadre do, do, do noveleto algo assim e, e o noveleto indicou ele pro o pífero daí o, o pífero mandou... do argel, né isso. Aí o, do, do, o, o Pífero mandou, então o Pelegrini vai lá contratar ele. Daí, quando o Pelegrini chegou no, no em Santa Catarina lá para contratar o Argel, não sabia o que falar, o, o, Pelegrini, o Pelegrini ficava aqui assim, ó, passando o telefone também para o pro, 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 pro Falcão, para o Argel. Até que eles botaram, até que o peregrino botou se, se se irritou de ficar passando o telefone, botou o telefone na mesa no viva voz para o pífero conversar com o Argel e ele ali ó na mesa para foto tirando fotos no hotel. eu lembro Uma janelinha, veio uma janela assim yes. ah, Coincidentemente, imagina tu tem um, tu, tu vai num quarto, tu vai em qualquer sala de reuniões, mas não, tu tinha que estar no lobby ali junto do lado de uma janela de vidro ainda. É. o agora foi no restaurante à noite, né? Foi, foi. Do lado foi, foi. da minha, é casa, minha casa do lado da minha lá é isso? Pernambuco. Isso. É verdade. Lá na Avenida é. Pernambuco em Porto Alegre, isso aí. É bem, bem discreto sim, para ninguém ver. Não, e todo Olha. mundo sabia, né? Curiosamente, todo mundo recebeu a mensagem de onde era o tal do, da janta, né? Não, vamos jantar é lá. Se quiser aparecer, aparece lá, dá uma aparecida lá. Sabe é? janta mesmo, uh -huh. junto. Vamos fazer uma coletiva já. Aham. Então anos 90, nos 80, isso, né? De fazer os repórteres, os, jornal... os fotógrafos correr atrás, tinha foto. Né? enfim, o que mas, deu. Desculpa, desculpa, desculpa porque eu tenho parênteses, era só para contar esse caos. Não, mas enfim, mas essa. E vamos lá, a gente tava falando do de Abel. Essa. Cara, a grande questão que eu, que eu acho é que o Abel ele já é nego velho o suficiente, né? O, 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 ele, tem, ele tá nessa estrada há muito tempo já para estar tá magoado, né? Magoado, por exemplo, quando ele ficou como ele ficou em 2014, que ele também disse que ele não ia ficar com o Vitório, porque o Vitório estava se papagaiando antes de. De, de falar com ele, tava estava se papagaiando com aquele cara, naquele negócio de nome de, de quatro letras e blá, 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 blá. Né? Então, aí, tanto que ele aí, depois, aí ele disse abertamente: eu só fico com o Marcelo Medeiros, né? se o Marcelo Medeiros ganhar a eleição e tal. Então, assim, é, eu, cara, infelizmente, existe um projeto. Eu, quer dizer, <laughs> infelizmente, talvez pro Bel, né? Felizmente, eu acho que pro Inter. Ah, eu acho que é um projeto que vai apo apostar em ca categoria de base. Não só pelo treinador, mas pelo, pelo vice pelo, de, de futebol, né, que Paulo a gente também vai falar mais um pouco, sabe? Então, assim, é, é, eu, eu acho que nada vai apagar, nada vai apagar o que o Abel fez para o Inter. Claro que não, é evidente. Nada né? vai apagar. Né? Então, assim, ó obrigado, Abel, obrigado por tudo. É a mesmo... é mesma coisa que o Alex, né? Tu vai lembrando do Alex, campeão do mundo de Libertadores ou do rebaixamento? Ceará, é. lembrar também, né? Ceará também, exato. Lembra desses caras pagando na glória, velho? Exatamente, exatamente. Então, assim, já é, já é diferente, por exemplo, tu vai lembrar do Valdívia por quê? Porque não quer jogar Série B. Bom. Hoje recebi uma, uma mensagem no Instagram de um seguidor assim: vocês são muito ingratos com o Valdívia. E o cara nos deu muitas <laughs> alegrias. Eu fiquei pensando: <laughs> qual a alegria que ele me deu? Alegria <laughs> é o quê, Aí no, no Instagram dele fazendo bobagem. Mas qual alegria? Ser. Só se for para Ridos, é, só pode se fosse para fazer a gol em Grenal e tal, fazer a gochação. É por isso que eu ia fazer em granal. Mas aí, ah, é, é, tá, é, cara. Fez, fez no final, um final, final, em 2015, ele fez um gol. E no Mar arranca e rola para ele fazer gol. Ah, o é contra-ataque, é verdade, é verdade. Vocês, vocês me desculpem, vocês me desculpem. Eu não, eu não, eu não consegui fazer, tá? Eu não fiz, eu falei que eu ia fazer e não fiz. É por isso que tem que falar, cara, do Cude.

é, é, é por isso que o cara tem que chegar e contar esses bastidores, assim, esses bastidores que nem o Bias trouxe, esses e bastidores o, que, eu trouxe, que o Lucas tá... perguntou em e off tá voltando agora ano que vem, né? De volta isso, pro... em off isso. ano que vem. É por isso, nós temos que boas, isso boas, bons, bons causos. Cara, o Valdívia, meu. Cara, era um... Ganhou o quê? Ganhou um gauchão, ganhou... Pelo amor. Ah, não, mas fazia gol em Grenal. Cara foda. Calma calma, calma. calma. calma, o Claudio Vink fez também o gol Grenal. É, cara. exatamente. Golaço, golaço. Golaço também um o ataque Pelo amor de Deus, cara, como eu fico era doido bom, né? Era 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 bom Grenal, Grenal, né? Ah, tá, bom. isso é verdade. É, isso é verdade. A, a, até o Claudio Vic fazer gol, né? Alan isso, Patrick é fazia gol né? o Grenal. eu acho isso. que aquele, que Grenal, o Arangues faz um de cabeça, 1 um a 0, não? Isso, depois vai, vai pular pra galera e escorrega e dá de cabeça na placa, né? E cruzamento do Fabrício. Inclusive, saudade de Sardos Aranha, né, cara? Isso aí é uma frustração. Né? Cara, o é Aranha é é de 1,40m fazendo gol de cabeça é coisa mais linda que tem, né? Rafael Moura fez dois gols, não, na Arena, né? Pra quem não lembra. A única cara, vitória cara... do Inter, dois gols do Rafael Moura, inclusive um no contra-ataque puxado por Hernando, cruzamento de Fabrício, né? O é cara tiver que fazer até goleiro, cara. Rafael Moura merece uma, eu uma vou... placa no Brasil. O cara foi até goleiro do Inter. Eu vou, eu vou, eu vou, fazer, uma, eu vou fazer uma lembrança do outro lado, tá? Cara, é tão ridículo, é tão ridículo tu te basear em Grenal para avaliar alguma coisa, tá? Algum. algum tipo assim, o, o passado de alguém, tá? Que a Zero Hora. Pesquisem aí, pesquisem aí. A Zero Hora fez uma matéria com Júnior Viçosa. <laughs> é homem Grenal, pra alguns. É homem Grenal, o Viçosa. homem Grenal. Mas, Alexandre, ele ganhou o show pro Grêmio, né? Não, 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 perdeu? não, não, não é um perdeu, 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 perdeu. Ah, desculpa, não, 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 não. Desculpa, perdão, estou me confundindo com o rapaz que morreu lá, o. Pedro. Pedro Júnior. Pedro Júnior, desculpa. Não, ele... Pedro Júnior morreu? Não, quem morreu foi o irmão dele, o... foi o Paulo Ramos, eu acho. Não sei se o Pedro Júnior morreu. Acho que foi o Paulo não, Ramos. Não, não, não. Ramos? acho que não. Acho Ramos. que não. O... O Paulo Ramos. Paulo Ramos. Bom, mas enfim, o Manuel. Mas não é Manoel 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 essa a questão. Né? questão. Né? questão. Júnior Viçosa. Mas ele ganhou o primeiro granal das finais pro Grêmio, né? É, Por isso que eu não não? Mas que se dane, né? Não, agora não. Para, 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 para. Agora tu Vem cá. E tu lembra... E tu ganzen... nossa... <laughs> lembra... E tu lembra... Nada, Joan... né? Tu lembra o escarcel ah? que eu fiz naquela redação quando queriam botar o, no, o título da matéria do Júnior de Souza de Homem Grenal. Mas, vai exagero, mas que... Que o cara é da matéria do dia era, né, velho? O cara faz o gol da vitória no clássico, é. Não, o que tá ok. A matéria... É que nem eu fiz matéria do Tiberson não, não é essa a questão. Não é essa a questão. A questão é a nomenclatura. Homem-Grenal. Sabe? Então, assim, gente. Teses, nego. Teses, tu... tu... Tá, mas o Luan o Homem-Grenal. O Luan perdeu mais do que ganhou -grenal. o Grenal. É que aí vai, vai dar. Cara, da questão o Homem-Grenal... e tal. Na bem. boa, na boa. Homem-Grenal. Homem-Grenal é o da Alessandra. Que também homem. perdeu muito o Grenal, né? Que também ah, já né? perdeu o Grenal, claro que sim, mas homem Grenal mesmo é o da Alessandro. Não, homem... homem Grenal tem que ganhar mais do que perder. Só começar. É. Isso. Eu, eu diria que é o índio. Quer o ver? Índio? Homem é o Grenal. Homem... Não, exatamente. O homem Grenal é o índio. O homem Grenal é o. Tu, tu tirou onda, mas é verdade. Rafael Moura é o cara que o fez de... o primeiro gol na Nilmar. Nilmar, Nilmar, Tyson? Exatamente. Tyson? É. eu nunca me esqueço aquele eu tava eu tava lá eu tava em Loco, eu tava no colosso da lagoa naquele grau que intervenceu o erechim eu acho que foi o primeiro em erechim foi. um contra ataque tá táxi Nilmar, tá táxi Nilmar, cara os é? caras pareciam que tinham um. pareciam que tava um, um supersônico. Que eles a fizeram do supersônico. E a defesa dançando o frevo, né? aquele gol, aquele gol, go, acho que é 2009, que é 2009 aquilo, eu acho. É, cara, aquele gol, pra quê? Não sei, quem não lembra, joga aí no YouTube, joga no YouTube, mas joga depois da live, tá? Não vai, não vai nos deixar agora. Mas, cara, é, aquele gol é simplesmente impressionante. Acho que é 2x1 um, aquele canal, né? 2 um. é, Cara, aquele gol eu é tô... simplesmente impressionante, tá, <coughs> Neymar é. É. Se o Júnior Viçosa é o Ben o que, que resta para Fernandão? É, mas aí é exagero é. para a manchete, né? para dar manchete. Claro. manchete. É. Mas, é, mas aí é por isso que eu estou dizendo que, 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 que essas, essas retóricas, essas narrativas, esses blá-blá-blá, tem muita gente que cai. Muita gente que é cai. É por isso que eu falei. Presta atenção de onde vem isso aí do é, desrespeito entre aspas ao Abel. É por isso que eu é estou falando. Exatamente. É mesmo, me, são as mesmas pessoas que elogiaram o Argel quando foi contratado. Porque, porque eu vou te dizer, pode ter certeza, cara. Pode ter certeza. Sabe por quê que. Sabe por quê que. Eu vou, eu, sabe por quê que já estão dando pau no Miguel Angel? Porque eles sabem, cara, porque eles sabem que vai ser igual ao Cudé. Não vai ter regalia, não vai ter não vai ter uh, chopinho, churrasquinho, não vai ter encontro do barranco, não vai ter... Não vai ter exclusivinha assim, ó, não, mas. mas, me, mas me conta, hein, o que estão que fazendo? Não, não tem isso. Né? Por quê? Porque os gringos não. Porque os gringos não abrem. Os gringos não abrem. Esse papo, esse papo de. de o Kudê contratou, o, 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 o Kudê contra, convocou uma legião de pessoas para uh, uh, defender ele, não sei o quê. Isso é uma balela, isso é uma balela, isso é uma balela. A gente. Gente, olha só, então o Papito, então o Papito, quando a gente acertava as escalações, o Papito também tinha contratado a, a galera aqui para pegar e defender do... o coletivo. Outro em off, outro outro sem ah, contar ó, os Santos. Vamos lá, vamos lá. Outro agora, agora, agora é gostei, Vamos, o que o Alexandre está muito nervoso, vai. É, tá, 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 tá tacado hoje, foi, é, é o gelo. Sem, sem contar o Santos né, da história, mas certa <laughs> vez. Não, ah, de vi... graça. Não, <laughs> houve. ontem eu conto, mas agora não. É, certa vez um repórter de rádio acertava todas as escalações do Inter, mas 100%, assim, era batata, 100%, era tipo o Lucas Colar, assim, Alexandre Alex acertando as escalações do Inter, porém, era de uma forma diferente, uh, tinha um técnico que levava, antes dos jogos, levava as camisetas do Inter, pra, dos 11 titulares, que eu começar, para o ah, é Pai Boa. de Santo, essa é boa. Eu beijando, beijando o Pai de Santo. E o Pai de Santo ligava na hora pro repórter, que era bruxo dele, pra passar esse escala, sei lá, vai jogar e em E o cara, 100% sempre, batata, acertava sempre. Aí perguntava, pô, mas como é que o fulano acerta sempre, cara? Uh -huh. Aí o bicho uh -huh. que o fulano contou como é que era, contou rindo, sem assim, brincando. Não, é assim que acertava. É assim que funciona, <laughs> velho. É. Eu, eu conto o santo e Pai de Santo eleitor, mas agora não, não, não deixa para lá. Não, deixa eu falar. <laughs> Mas tá era, nativa, era assim, né? levava as camisas no pai de santo e o pai de santo ligava pro bucho. Pra passar a escalação, era assim que funcionava. De canal era itemoré, <laughs> qualquer jogo. É verdade. É assim, olha, é assim que acontecem as coisas. Que coisa, que coisa maravilhosa, né, cara, isso é... Isso é, uma... é raro, né, Lucas, é raro, mas acontece. É raro, muito. mas acontece muito. Agora não acontece muito. Não acerta nunca esse meme, cara, é impressionante. Eu tenho um amigo que, que quando a gente fala alguma coisa meio absurda, assim, ele sempre diz assim, mas qual a tua dúvida? Uhum. <laughs> Não, cara, mas ainda... Não, cara, o é, Mas é a foto é do dia. Teve Hoje teve Caetano, teve é, Salazia, teve... Vamos, vamos voltar para os trilhos aí. Agora, vocês, vocês imaginam... Porque é fim de ano é bagunça. Sim, sim, mas vocês imaginam isso aqui? Imaginem, ó, ó eu vou dizer para vocês. Lucas Collar, Lucas Collar já me trouxe essa ideia, tá? Hum. A gente vai, a gente vai para um bar, a gente vai para um bar, confisca o celular de todo mundo no saco e fica contando essas, essas histórias aí. Tipo festa de, tipo, de famoso, né? Festa de famoso não pode ter celular, né? Não ah, não ter porque... ah, é verdade, porque aí fica aquele dito pelo não dito. Ah, o fulano que disse, não sei, eu não falei nada. Não falei nada. <laughs> Mas voltando, Rodrigo Caetano, hein? Rodrigo fica, Caetano, Júlia, fica. Espera, responda a Júlia primeiro, rapaz. Não seja mais educado. Ah, não, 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 visto, não, não sei, hein. Tá acertado com o Porto lá, mas o Rodrigo Caetano hoje na sua entrevista de despedida deu deu duas deu duas informações importantes. Primeiro, que o Musto né, não vai ficar, se despede no dia 31. Para e tudo. E o, o Sarávia tem duas é, propostas aí, né? Uma de renovação até julho e outra até dezembro. Vai ter que acertar com o Sarávia. O Rodrigão ah. tá maluco hoje, né? O Rodrigão do Okinawa tá maluco hoje. Enlouqueceu? Né? É, é, o, é, o é o Natal, é o Natal. O gerente enlouqueceu no Okinawa lá. O gerente tá ma... maluco. Vamos lá, deixa eu fazer um. Lucas, outro vídeo, Lucas tá. a gente tem que fazer uma, uma, um Vozes lá do Okinawa um dia desse. Pode ser o in-office, né? Lá no Okinawa, em ser, Pode ser. Não, não. Pode Pode ser. ser. Bah, ah, o, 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 o Rodízio? O, o, Okinau, o Rodízio? O Aluço, o não, tu, tu tá fora. Tu vai acabar. com Tu não sabe brincar. Tu não tá brincando. Eu também não sei brincar, já vou avisando. Não sei brincar. Aqui, ó. tá ó, Likes. Quantos likes nós temos? 1.100. 1.100? Tá. Então vamos fazer o seguinte. 2.500 likes e... Ah, tem, Faltam 10 minutos pro programa, né? Vou botar não. 2 mil, 2. 2, 2 1.500, se tu disseste? 2 mil. Vem cá, falta tá, eu... 10 minutos porque eu queria sair para secar isso? Não, dois mil. Em tese vai ter as 9. Né? Podemos ampliar um pouquinho. Ah, aí, né? Mas vamos lá, não, não, não. Tá, então vamos lá. 2 mil likes e 4.200 inscritos. Nós estamos com 4... 42.200 inscritos. Nós estamos com 42.016. E aí a, é. gente lança, a gente lança um Okinawa na faixa. Aí ele não sei ver como é que nós vamos fazer isso, né? Ah, a gente nós... dá um jeito aqui. Eu, eu fiz uma pergunta de última hora e responderam e eles voam lá. Vamos fazer aqui o quiz relâmpago também. Né? Tá, pode ser, Pode ser. O, o, o que -qui quiz. O -qui quiz, pode, pode ser. Fechado. então o quadro pintando o, que... o que quiz. Eu gostei do, do quadro. Meu Deus, ó, fica a dica, em ah, comercial. Mas vamos lá. Tá, uh, vamos lá, vamos continuar o Rodrigo Caetano. Cara, achei muito, muito lúcida, né, a entrevista coletiva do Rodrigo Caetano. Então, de, de desabafo em alguns pontos também, né? Exatamente, né? Exatamente. Mas só lembrando, hein? 2 mil likes e 42.200 inscritos, beleza? 2 mil likes e 42.200 inscritos, a gente lança uma janta do Okinawa agora no final da live, tá? Uh, me parece ele, ele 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 desabafou assim e ele, eu não eu não achei ele chateado. Vocês acharam ele chateado? Ah, ele por, já sabia, por não né? renovar? É, eu ele também já acho. sabia. Uhum. Eu era Sabe por quê? Esperado, né? Sabe por quê que eu, eu, Ele ele eu acho que ele se perdeu um pouco na questão da relação do com dele. Por mais ele disse ele... que não, né? Ele disse por, não. Isso, por mais que ele negue e diga que a relação 42, era boa e tudo mais... Eta. Boa, boa, 42, ó, deixa eu ver aqui, 42 e 16 ainda para mim aqui. Mas beleza, vamos lá. Uh, ele Ainda que ele negue, que ele diga que a relação dele era boa, não, a relação dele pode ser boa, mas aquele aquela entrevista, depois do jogo... Contra o atlético de 2x1. Aquilo ali. É, ali, foi... ali, ali, cara, eu, eu, A água transbordou. Sinceramente, eu, eu gosto do Rodrigo como pessoa, cara. Eu acho ele um cara legal, um cara decente, me dou bem com ah, ele. Parque, é. Mas ali, ali, ali foi ali ele se perdeu, cara. Ali foi um grande erro, porque ele era o gestor do Cordeiro, ele não podia fazer aquilo em público, cara. É, então. Perdeu, ali, ali, ali o vestiário foi o espaço ali, naquele momento. É, e, e aí aquilo ali uh, ele perdeu, ele perdeu um pouco de. Ele perdeu um pouco de moral, assim, com, com, com os dois grupos que estavam, vamos dizer assim, encabeçando um segundo turno, né? Uh, tirando o Mig, né, claro. Uh, o, né? O, o, eu até acredito que se o Mig ganhasse, ele continuasse, talvez. Mas uh, uh, ali ele começou a perder moral, ali ele começou a... A, a balançar um pouco na, no conceito com os outros dois grupos. né? Eu, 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 eu já falei aqui, a, até para vocês falarem, para vocês saberem, tá? A gente está negociando uma entrevista exclusiva com o Rodrigo Caetano, tá? Se tudo der certo na semana que vem. Ah, mas uh, a, ele, a gente quer trazer ele aqui, né? Porque a gente quer falar para ele esse tipo de coisa aqui que a gente tá falando. no É, ar. é um dos personagens do ano no Inter, né? Isso. E, e, eu, e, e, e se ele estiver aqui, se ele vier mesmo aqui, então na semana que vem eu vou dizer para eles, para ele, para mim o mérito dele, o legado dele é o seguinte: ele chega e ele organiza a casa. Tá? Em que sentido? Em que sentido? Ele traz um centroavante do tamanho do Guerreiro. Porque foi foi ele que trouxe ele é amigo pessoal do guerreiro ele fez toda, todo o negócio com o guerreiro tá e digo mais um in off tá quando o guerreiro, um in off quando quando o, guerreiro, quando o guerreiro foi anunciado foi no dia dos Pais de 2018 tá ele ficou chateadíssimo porque na foto tá só o Roberto Melo e o e o, e o Marcelo Medeiros com, com o guerreiro e ele não tá. Ele ah, foi o cara e, e, ele... é e acho que com é é é razão E Acho que com o Claro, muita razão. Então, e, e ali, ali ele ficou chateado. Mas beleza. É, é jeito, não, é jeito, mas é na, na, na coletiva ele tava né? Na coletiva foi no Berlin, é. tava todo mundo. Né? Sabe, tava até. Assim, né? Tava todo mundo na coletiva. Botaram cadeira que nem tinha pra botar lá na coletiva do. Só pra ficar tomando aguinha lá e aparecer na foto. Mas então. Agora, até porque a apresentação do Guerreiro foi um evento, né? Mas também, dois eventos, né? A primeira, nossa, no o primeiro no aeroporto, bem, bem. E depois no Uberahil, né? Foi dois Mas eventos. também, com, com todo respeito, o Inter contratou o, o, o Peru, né? Ele, é. o, o guerreiro, é maior que o Peru, o, né? É... <laughs> Ai, meu Deus do céu! Ah, é quinta série, no fim do ano. <laughs> <laughs> ah. o, vamos lá, hum, tá <laughs> Mas, ah. o, o, e aí, a, e a continuação do Caetano quando ele arruma a casa. Se vocês lembrarem, o Inter tinha uma série de jogadores que estavam escanteados, que estavam precisando ser emprestados, que estavam tirando, digamos, uma grana do clube alta. E o Rodrigo chega, se eu não me engano, Era na isso... segunda folha que o Inter tinha, né? Isso, se eu não me engano, são uns 13 jogadores, mais ou menos, tá? E o. E o, e o Caetano vai lá e uxi, passa a régua e começa a mandar um para lá, um para lá. É, mas eu acho que, é que o que pesou também, né, Alexandre, foi. Eu digo, contra o trabalho do Rodrigo foi a falta de título, né? Se, ganha, é. se investiu muito. Isso. Se investiu muito e não se ganhou nada, né? Eu até estava vendo o Rodrigo Capelo, né? Do Globo.com. Publicou ontem uma diferença das dívidas do Inter e do Grêmio. Era impressionante. Enquanto a do Grêmio era passou de 68%, tá, vamos arredondar, passou de quase 70% para pouco mais de 30%, de, perdão, de, de curto prazo, de quase 70% para quase 30%, a do Inter foi o inverso. Passou de dívida de curto prazo de 30% para quase 70%. Isso. Então, sabe, pô, e, não, é, não é culpa do Rodrigo, dizendo, não, não é ele que gerencia o dinheiro do Inter. Mas não é só uh, ele, só eu, ele, né? Não, não, digo, mas não é ele quem é ele. Ele precisa do aval do presidente. A caneta, matar, claro, o presidente, a caneta né? é o é a caneta. Agora é o investimentos errados também, que o clube fez, né? Claro que isso, no final das contas, acaba pesando, tanto que o Medeiros é criticadíssimo, tem, um, tem uma conta no Twitter que conta os dias para o Medeiros ir embora, né? Inclusive, é, hoje deu claro é uma exclusiva, né? Mundo, né? Hoje tem é uma exclusiva. Hoje o Medeiros, pro pessoal do Globo Esporte, disse que recuperou a autoestima do torcedor, né? Ele é, é tipo saiu. Coisa... <laughs> Enfim, eu, eu, eu assim, ó, o, que, que, o que, que eu digo? E, e, e aliado a isso que vocês estão. Só para completar, aliado a essa questão da grana, de de tudo mais, uh, dos títulos, que eu concordo plenamente contigo, daí, infelizmente, cara, também tem uma coisa que uh, o torcedor não vai esquecer e seguidamente está nas redes sociais, que é a foto do Rodrigo fardado de Grêmio, né? Então, tipo, é, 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 eu não tô dizendo que o Rodrigo é gremista, colorado, corintiano, flamengo, não, eu tô querendo dizer o seguinte, uh, a paixão quando, quando as coisas estão certas, beleza, legal, nem sabe que o Rodrigo Caetano tá lá, quando as coisas estão erradas, ah, Rodrigo Gremista. É né? Porque paixão ah, é paixão, sim. né, velho? O e pai, aí que, o e vai, aí que tá, tem, assim, com isso. Pegar pega os jogadores que, vi, que jogaram nos dois, por exemplo, né? Se o Tinga não ganhar nada eu dizia do Tinga? né ah, o próprio Tite, né? O Tite, o Vitória não queria contratar o Tite, né? Isso, o Carvalho teve que voltar para a direção para conseguir trazer o Tite. Isso, então, então assim... Então é tem isso, tem isso é, são os dois lados. Porque a galera tá dizendo aí, eu tô vendo uma galera no, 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 no chat dizendo ali, é, mas aí depois trouxe essas naba não sei o quê. Não, com certeza. Ah, levou tá muito e acertou muito também. É, exatamente. A gestão dele, eu digo, né? Eu não, eu não Veja bem, não é questão de passar pano, cara, mas vamos fazer, dá pra vamos, vamos pano. fazer dá pra na mão. Aqui. Claro, dá pra fazer ah, na mão se tu pegar aqui, ó. Vamos lá, ó, vamos lá. Guerreiro. Sarávia. Mosquíria. Bosquilha. Yuri. Yuri. Maurício. Maurício. Não, o Maurício é um parente, né? A parte. Né? O Maurício é a maior negociação do Inter nos, nos últimos 10 é anos. É casada, né? É casada, é, né? né? Pelo amor de Deus. Olha, tirem um tempo depois para rir um pouquinho. Coloque assim, ó, na busca do Twitter, assim, ó, Potker Cruzeiro. Só coloca é. ali na busca Cara, tem, só um desenho, tem um desenho que é engraçadíssimo, velho. Uma charge aqui, é. é engraçadíssimo do Potter com a camisa do Cruzeiro já. Né? Não, isso, é, tem pega... E aí também vamos para os erros, né? Natanael. Claro, é... Natanael, tu... Moisés, Trelles. Rodinei, Trellis, uh, uh, Bruno Silva, Matheus Galdesani. Uh... É, é ele? É ele, Jonal ou não? Jantalves, acho, é né? acho que é esse. Ah, né? ah mas o Galvez Jonathan. É o ah, cara, não, Jean, você... Eu, eu, eu concordo contigo, eu concordo contigo, mas não esperar o cara, né? Mandaram não. embora assim que deu. Não. Agora não, por exemplo, o um cara, um cara que eu acho que colou no meio, mesmo é o Zeca. Esse, não, o Zeca ele... foi comemorado. Mas o o, mas o, o, mas o, o, claro. o Zeca foi antes dele. É campeão, é o, Rodrigo? o Zeca é anterior, O Zeca anterior ao Rodrigo. Será que é antes? Não lembro. Claro que, é. que sim, cara. É o primeiro furo que eu e tu demos junto na inferno. Não, eu lembro, sim. Mas o Rodrigo não estava aí também. O Rodrigo chega depois do jogo. Eu do acho jogo que, conhece, que, não. que o Inter ganha de 3 a 0 no Beira Rio, é o primeiro jogo do Rodrigo. É, esse aí não é, não é o Galdesani que eu queria falar, é o parede. É o parede que eu queria falar. Rossi, Rossi. Ah, eu vou... Não, o Rossi não é dele, acho. Rossi é não antes, é dele? Né? Du... Eu acho que o Dudu Foi não é dele, o Dudu é acho. Não, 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 O do Melo. É. O Dudu é do Melo. É. O, é o Dudu é total do Melo. Gustavo. É. O Roger Aquele é dele? Não. Não, não Ricelli também não, Gerson. Richelle é do. É do. <risos> <risos> o Richelle é de 1800. Entre que eu é a vida inteira, pô. É. O Richelle é o. É do, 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 do Melo também. Cara, assim, Mas, ó, enfim, aqui, não ó, as contratações isso aqui, aqui, deixa eu ver se eu acho aqui. Não, eu vou, eu vou buscar aqui, acho. O Camilo, Gabriel, o Camilo é um troço engraçado, meu. O Camilo não sei se foi erro se acerto, Não, O Camilo foi em 2000, reserva, foi, né? foi 2000. O Camilo chega na Série B no segundo semestre. Mas, não, não, diga, depende de, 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 de se olho, só um parênteses do clube, né? Não sei se é erro acerto do Camilo, porque o Camilo, Camilo trouxe o espelho a do Camilo, né? Enfim, e aí veio para ser reserva, daqui a pouco fez um ou dois gols importantes. Ah, o Zé Ricardo era a convicção do Rodrigo, né? Isso, sim. É, esse sim. É, o... isso, Zé. É o Zé Ricardo. Eu... Só para lembrar também que a gente perdeu um pouco na pauta do dia e o Musto tá oficialmente fora, né? Sim. Uh, e só para comentar o, completar o que o Lucas estava dizendo, antes, se a gente cortar o Lucas violentamente, o Saravé depende agora da nova direção a com o Porto, né? Isso, tá tudo certo com o Porto, na verdade, né? Para ampliação de empréstimo, agora tem duas alternativas, né? Ou renova até junho, aí o valor deve ser menor, e até dezembro, né? Resta acertar com o staff do Sarava e com o jogador, porque querendo ou não, é uma nova contratação, né? Um aumento salarial, claro. uma renovação, aquela coisa toda. Agora eu Vai vou defender uma, uma opinião talvez impopular. Uh, se o Sarava não ficar, tem o Heitor, cara. Que eu acho yeah. que tendo sequência dá muito jogo, velho. Uhum. 2018, o Rodrigo chega no meio do ano, tá? E 2018-2, daí as contratações, 2018 dois pra frente é dele, tá? Ó, uhum. Emerson Santos, Richelli é dele, sim, cara. É Ricelli, Sarrafiori, Jonathan Alves, aí o ah, Guerreiro. Sarrafiori. Daí o, o Bruno, o Bruno, lateral direito do Bahia. Lindoso. É Sarrafiori. Sarrafiori é capa, né? Sahrafiori é. Bom, tá, tá bem, ah, tá no pacote. Enfim. Galdesani é dele, Galdesani é dele, parede, Neilton, Sobe, Estrelles, Natanael, Bruno Silva, Rodinei, Saravia, Moisés, Musto, Marcos Guilherme, Bosquilha, Thiago Galhardo, Gustavo, o Gusta Gol, né? O Gusta gol. não Gol. E não. O Lucas Ribeiro, Matheus Jussa, Yuri Alberto, Abel Hernandes, Leandro Fernandes. gurizada, vou dizer assim, ó, olha, eu não sei se não fica, talvez, até um 60-40, vamos dizer assim, de. de... Não, não meu, digo 60-40, tá? Não digo 60-40. pode ser. É, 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 é muita mesmo, gente, né? cara. É muita gente com É, muita gente. Mas dá pra botar eu uma coluna no meio, eu acho. Tem uns 30 jogadores, hein? Ah, tem gente pra caramba. 1, um, um, 2, 4 3, 4, 3 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. O terror por 3. Eu vou por três. É três Estamos com 1.400 likes, hein? 2000 vale a janta no final ainda. 600 likes, né, gente? Tem 1.600 pessoas, né? Então certo, as pessoas. Esperar, um vamos like. esquecer o Natal, vamos lá. Natal, vamos é. lá. é porque o grande, pro... na neve de novo, vamos lá. o grande. O grande problema, o grande problema disso aqui é o seguinte, ó. Tu vê, vamos lá, vamos, vamos pegar uh, de 2008. 2018, 2. Emerson Santos, ritiele, Sarah Fiore, Jonathan Alves e Paulo Guerreiro. São cinco. Tá, não. vamos fazer, vamos fazer análise então, vamos fazer juntos então. Emerson Três, Santos para mim aprovou. Emerson Santos aprovou. Quem mais? Richelle. Hum. não, né? Richielli não dá. Não nem, nem nem dá. Uh, Sarah Fiori. É, eu acho que foi uma foi uma boa contratação, do não dá pra, eu eu tô colocando assim, deu certo deu errado. A contratação foi boa ou foi ruim? Na época a contratação do Rafiori foi boa, né? Foi boa. É, OK. Sarrafio. E o Jonathan Alves? OK. Tá. Passa. Coluna do meio, coluna do meio, né? Tá. E o Paulo Guerreiro. O Guerreiro tá aprovado, né? Mas não fez acho... bom Grenal, né? Se... Fez... É, é, é vale mesmo que bem então, né? Não, não, é, não. o show também. Eu. Como é que e... não mandaram embora ainda? Não fez gol engrenar, meu Deus! Tá? <laughs> aí, ó, 2019-1. Um. Bruno, cara, nem lembrava desse louco. É, foi, foi titular na final da Copa do Brasil, Bruno, né? Bruno. Saiu porque ia ser expulso e entrou o Edenilson de lateral direito, né? E aí, o Bruno, lateral direito. Lindo. não aprovou. Na, na época eu não, gost, não gostei do Lindoso na contratação lindoso, mas acho que é aprovou, né? Uma coluna do meio, talvez. Talvez. Porque a fase de agora não tá boa, mas é, já é, chegou o, lindoso, a... É. A... o Anderson é. Lemão, né? Tá ali. Enfim, ele gosta dele, mas tá ali, tá jogando. Parede. Ah, Parede não aprovou. <laughs> eu fiquei quieto. Meilton. Também não. Suaves. Não foi contra, foi não uma foi contratação do pensamento mágico, né? Na época também, mas eu acho que não. Mas eu aprovei Mas eu aprovei, eu, eu, eu queria. Na, eu queria. Na, na época, sim, né? Mas, na enfim. época eu queria. Isso. Trellis. Bom, trellis o Trellis, para mim, é nível goleiro aquele, o, o, o Ricardo. Não, o tre, o, Renato, o Trellis Renato. É, uma, é uma contratação que já, todo mundo já sabia que ia dar errado, né? O São Paulo, o, o São Paulo, que era de onde ele veio, estava na, na pré-Libertadores. Poderia cair no grupo do Inter e mesmo Inter. assim liberou, liberou o Trellis pro Inter. Então, é o famoso, famoso cavalo olha, de Troia. Olha, olha o sinal, não. né? Bom, se o teu adversário direto tá te dando o um centroavante, tu vai dar o um centroavante? Não. A galera tá falando duas, dois detalhes. Ó. Uma, uma galera tá chamando o Damião, tá falando do Damião. Não, Damião não, não porque Damião o Damião é não... Damião é antes. E Damião o, o, Damião, o Damião chega em, em 2017... Dois. Tá? E aí dois segundo semestre de 2017 tá e aí a galera tá falando ali que não foi boa a contratação do, do do porque dado pelo alex santana é mas o alex santana também não vingou né não queria treinar no inter e tal né também era um, é, diz, um cara diz, que diz, é um cara que o inter tinha que se desfazer mesmo né do alex santana e era e era, e, era o, e, e era o cara da e era o cara da, da, da de 2016 lá né meu o Inter toma de, de, de né, da Pantera tá daí, daí cara aí tem aí tem o Natanael né e o Bruno Silva Não, esses dois aí já vieram sabendo que não ia dar certo né? o Natanael e o Natanael ter não né o Natanael é um cara desconhecido né mas o Bruno Silva aí, o, todo aí, mundo aí, sabia que era errado também né? agora o festival é da Pantera ruim de entrar sempre né impressionante né a renovação do Danilo Fernandes foi o, foi o Rodrigo mas o, o Cude também queria tá o Cudê queria dois treinador o Cudê queria dois goleiros tipo ó, se eu precisar eu tenho outro ali se der um problema Isso a gente no início da Libertadores quando a gente tava na pré-Libertadores tá e o ó daí tem aqui 2020 Rodirindo não aprovou Sara... eu vou que dá errado Saravia ok Moisés mas essa é uma troca com o Zeca, né? Então eu não sei aí, acho que pode ser na, na hora, talvez um negócio bom, né? Mas... Talvez, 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 né? Talvez porque o Zeca é 450 mesmo, né? Sim. Uh, daí tem o Musto, o, mas o Musto também, não só o, o Rodrigo, mas também tem que botar na conta do Cudê, né? Sim, total. O né? uh, Marcos Guilherme? Eu achei Bo... uma boa contratação, Marcos Guilherme. Bosquilha quando... Também. Thiago Galhardo. Também. E o Gusta não gol. Esse não, né? Esse. Mas, é, mas esse, era, esse era a circunstância, né? Quando detonou, detonou o Guerreiro, ele tentou trazer alguém, né? Não, na verdade foi antes, né? Foi antes. Foi quando é, um, o... Foi antes? Foi, foi antes. Ele queria, a ideia era jogar dois. dois poder, né? ele, queria, ele queria dois, atacantes? Ah, isso, isso. Talvez eu cudei isso. Daí, o Lucas Ribeiro, até hoje eu não sei se é bom ou não, Sim. né? Matheus Júnior. Também é outro que não dá para saber, né? Mas dá para dizer Esse que é, é um erro. Júlio Alberto, Júlio Alberto, Abel Hernandes, Leandro Fernandes. Essas Maurício... aí, essas últimas, essas é, últimas, o... mais no um desespero, né? Leandro Fernandes, É, o Abel Hernandes e o são... Abel Hernandes. Os caras estavam tá sem clube, né? Então não. É. Mas não, então, se é eu pegar a palavra de 27, de 27, eu acho que quem aprovou assim, oito dá uns oito é, muita, muita gente que não foi bem né dá um terço vou dizer que é, o Rodrigo falou hoje na coletivo e acho que ele fica bravo com esse assunto né de que um executivo não só contrata né que ele faz outras tantas funções que o pessoal que não vive o dia a dia não sabe né até concordo com ele mas as contratações pesam lógico né porque é um executivo de futebol ele executa o departamento de futebol né então contratações pesam bastante nesse aspecto né? Sim, uh, até, o, até eu tô vendo ali no chat, ele tá perguntando, o, o até o parceiro é membro ali, uh, aqui ó, se a gente vai chamar o Rodrigo de mentiroso, na verdade a gente não vai chamar o Rodrigo de mentiroso, é né? o Juarez aqui ó, na verdade não é uma questão de mentiroso, é uma questão de divergência, né Juarez? Tipo assim, na nossa opinião, uh, ele, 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 ele é papel fundamental da saída do CUDE. É, ele pode, não, ele mentiroso, pode. Mentiroso não. Cara, mentiroso, mentiroso até é uma mentiroso, gracia, né? é, mentiroso eu, não... eu não. Isso, não. Eu acho que não é, é por isso. A aí. dele é a nossa interpretação. São coisas diferentes, mas ninguém está mentindo. Isso, isso. Então, assim, é, é, e é legal, e eu volto a dizer no início do. Quando a gente estava falando do começou a falar do assunto Caetano aqui no programa. Uh, eu até falei assim, ó, a gente está convidando ele aqui porque eu quero trocar, a gente quer trocar essa ideia aqui. Ó, isso aqui que a gente está falando, a gente quer que ele esteja junto, sabe? Para que seja um papo bem fluente. E vou te dizer, ele é, cara, ele é muito de boa para falar disso aqui, muito de boa. Então assim, uh, pode ter certeza, cara, que nós vamos apertar ele, nós vamos falar com ele de uma até porque eu vou contar para vocês. Hoje é o dia do in-off, né? Tá? Ele não, ele, ele talvez não assista, mas tudo que a gente fala aqui chega para ele. Ah, toda sim. vez que a gente fala um troço, toda vez que a gente fala um troço que ele não concorda, vem a patrulha, né? Ele vem, ele manda mensagem dizendo assim, ó, isso aqui tá errado, vocês não sei o que, vocês não sei o quê, vocês não sei o quê. Daí a gente, a gente é com ele. Olha, a gente acha aí, mas é que é isso aqui. Ah, não, tá, concordo. Ah, discordo. Então, assim, velho, só a única coisa que a gente vai discordar do comentário ali que a gente jamais ia fazer, é chamar de mentiroso. Né? Até porque não tem, não é, ele, né? ele, É um absurdo dizer isso, do cara. E até porque não existe mentira. É, não existe mentira, existe opinião. Ele acha que não teve nada a ver com, o poder, com a coisa que o O Dentro dele e a nossa interpretação, são coisas divergentes, mas. É como eu disse, ninguém está mentindo nisso. E não é só a interpretação nossa, né? Tem interpretação de pessoas envolvidas no assunto que interpretam claro. de outra forma. Né? Então, claro. enfim, né? Eu estava vendo uma matéria aqui, Reforçômetro, de 2019, assinada por Leandro Bias. Muito boa matéria. Inclusive, procure lá no Google depois. Reforçômetro 2019. O que dizer? Vamos lá com o refor... É que não sim, era medo. só a tua opinião, Leandro Bias. Era, era a opinião de outras pessoas, né? Ah, sim, sim, sim. Verdade. Mas tem algumas contratações. Foram oito contratações do Inter, né? O pessoal... Não aprovou o Guerreiro aprovado por unanimidade, né? Por aqui. Uh, quem mais aqui? Ó, deixa eu ver. Rafael Sobes foi aprovado também, né? Foi aprovado. O Neilton foi reprovado por alguns na média, né? O senhor não opinou né nas colunas. O senhor só ouviu as pessoas que opinaram. Né? Exatamente. O Santiago Trellis não foi aprovado. Foi reprovado, né? Lindoso recebeu um na média. Na média. O Richelli foi reprovado. O Bruno lateral foi aprovado e quem mais aqui está voltando o Jonathan Alves, não Guilherme Parede. Guilherme Parede foi aprovado e um outro na média. Aprovado. A, um outro é que vai muito do recorte do momento, né? O, o, a, a resposta para ser aprovado Parede, tá? Ele não chega a entregar algo extraordinário, mas quando, respo, mas quando chamado, responde com gol, jogadas e função tática. Aproveita. O Bess o assina a matéria só porque ele entrevistou as pessoas, né? Não isso, foi ele. Não. Não, deixa, não, deixa eu eu bem claro. claro derroca, exatamente. O Bess não opina. Não Bez é opinião não. minha, isso aí não. É, não é. Mas, é, não, só para dizer, isso é muito recorte do momento. Né? Eu não lembro que momento foi feita essa matéria, enfim, o momento da. Até quantos jogos cada um tinha? Tinha 13 de, de maio. Não, mas de mesmo 29. assim, né? Tu não tem nada. É, a é, ver. o que eu tinha. 3 de, de maio, maio é fim do show, começo do brasileiro, né? Muito isso, cedo. Né? 3, 3 de maio de 2019. Depois as contas não deram <laughs> certo. Né? O deram muito certo. Né? Mas o, o parede já foi de né? não muito impedimento, né? Também nunca se posicionar, é... né? Guilherme Parede, dependendo da pessoa que. Guilherme Parede, veio pelo Melo, tá aprovado. O, o texto do Leandro Messi para Guilherme Parede é. é o seguinte: ó. Argel Fux lamentou ter perdido o seu melhor jogador do Curitiba quando Parede desembarcou no beira Rio. Arisque Veloz, <laughs> o atacante tem sido utilizado por Odair como o antigo William Potker, aquele dos tempos de Ponte Preta na vitória sobre o Flamengo, o Inter chegava do Flamengo, depois o jogo contra o Flamengo. Olha, viu? Parede e Sarrafiori foram essenciais para que o Inter parasse de recuar e retomasse força ofensiva. No momento, não há vaga <laughs> como titular para ele, mas é o 13 terceiro campeão <laughs> do Inter. Isso aí não é um golpe? Foi esse jogo? Foi, foi eu um sei, parqueiro. eu, eu e vale, lá, né? Ó. foi, dois <laughs> ao... se eu disser de quem é, se eu disser de quem é esse texto aí, vale o quê? vai no Okinawa quando for pro Brasil aí. mas, mas tá ali, tá tem então, o é, tempo pessoal que aprovou, o parede e o outro botou no médio, começou esse, bem e caiu é jovem, temos que esperar para ver mais Foi esse texto final. aí é do Maurício Saraiva é do Maurício Saraiva <laughs> meu amigo meu nome, Maurício Brava, Saraiva, cara. forte abraço meu amigo <laughs> Que afoder, cara, que demais. É a melhor coisa do mundo, cara. Fica lendo isso aí, tá louco? Mas então tá, de quantos likes nós estamos, Lucas 1.500. Paramos os 1.500, infelizmente. Pô, paramos os 1.500, não tem problema, cara. Vamos, vamos, vamos dar um, um ok igual pra galera aí, cara. Eu acho que tinha uma pergunta ali atrás, porque atrás, que uma pergunta até interessante. Eu não. Ah, do DelaX. É, acho que o Eduardo perguntou. Não me lembro agora, desculpa. Passou muito rápido, não consegui pegar. Mas acho que é o Eduardo. Perguntou da gente entrevistar o Fabrício Delaíques. A gente já entrevistou ele, o Eduardo, Eduardo Chaves. Bom papo, A gente entrevistamos inclusive. ele. Até pode buscar lá no, nos nossos vídeos mais antigos ali, Edu. Ou Aí, tem uma no Vozes do com Gigante, o né, Leandro? Vozesgigante.com.br tá lá, né? Tá lá, é verdade, vai pelo nosso site. Ali, né? que e tem o Fabrício. Inclusive, Edu, ele falando sobre a cabeça da segurizada atual, como é que funciona, como, é que, como às vezes é difícil... Conseguir dominar essa saborizada, enfim, é, tá muito legal a entrevista. é Um, é um cara muito interessante, Fabrício. Uh, Falou muito sobre o Double Pest. Tem tua cara a uh, Pesta, uh, assim, bem, gente, bem, aqui, ó, transição. É, tá travando, cara, meu cara. Deixa eu é, não Não, é, tá, é, tá não. É, eu... Tu tá, tá travando, Alexandre. Eu... Tu tá, tá travando o canal, Alexandre. E agora? Agora melhorou um pouquinho, não, mas ainda é, tá travado. É, é Roxy, Camila. É Roxy, é uma gata. Rox, então Roxy. Ela, ela é protagonista aqui do Voz Gigante. Ela aparece sempre Sim, ela, sabe que ela, ela, ela sai correndo atrás dos bichinhos, coisa de mosquinha, fica bem louca. Aí, é por isso que ela aparece bastante no vídeo. Mas tem o John John também, né? Tem o John, John porque é por causa de John Bon Jovi. Porque bon Jovi. a senhora é fã de John Bon Jovi, assim como Alexandre Ernst. Yes, cara. Mais de 100 mil, mais de 100 milhões cara. de pessoas não podem estar é. erradas. Começou. Tá. Abriu abri um Vespia mexendo Vespia agora. Começou. <laughs> Mas, beleza, show de bola. Ó. Amanhã, dia 24, fiquem muito bem, tá? Tenham todos um feliz e um abençoadíssimo Natal. Amanhã, é obviamente, nós estaremos de folga, né? Então, nós é? estaremos é? provavelmente... A, a, não, a, a não ser que, enfim, né, o pessoal... Faça arte do beira Rio lá, a gente grava um dropzinho, né? Não tem problema nenhum, né? Mas... a princípio, a, é a 27, princípio, que não a princípio eu acho que A ah, é tá de folga também, né? A, noite, não. Eu, eu a live lembro... da noite não vai ter, é isso que eu quero dizer, né? A isso, live da eu, noite. Eu lembro. Eu lembro de estar no plantão como estagiário da Rádio Grenal um dia, né? No dia 25 de dezembro, né? Estava eu no plantão lá, um garoto começando, né? Pum! Zero hora. Internegocia com o lateral, Patrick. Né, Jogador está muito próximo de chegar ao internacional. Estava lá o Alexandre Ernest, acabando com o Natal de todo mundo. Liga pra ser turista, se turista tá bêbado, não quer entrar no ar. Né? Maravilhoso. <laughs> não, ah, e, é, de... é verdade, Alexandre, é nosso treinador. Com... Tá devendo uma resposta, pessoal? Não, não, não. Aí é que tá. ó. O Evozes foi bem ontem. hein? Empatamos as duas partidas, tá? Porque só para vocês entenderem, tá? É feito sempre duas partidas, né? É, não é, não é uma e acabou. É duas, são duas partidas. Então a, a, nós empatamos uma uh, em um a um. Ah, e a segunda. A outra foi 2 a 2 tá? E, e a segunda segunda 2 a 2 tá? Uh, eu tava falando com o Bernardo, Gurizada. Tem muita gente perguntando sobre seletiva para o time, tá? Uh, a gente está organizando uma, uma ideia de seletiva para vocês participarem também do time do Vozes Gigante, tá? Vai ser bem legal, e porque agora a galera vai parar nas, nas férias, né? E volta em janeiro. Tá? Então vai ter seletiva para participar do, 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 do time do Vozes. Vai ter uma série de coisas legais aí a partir do ano que vem. Claro que é um, é um projeto que a gente está começando, que a gente está entrando nesse mercado aí de futebol virtual e tal. Mas cara, faltam <laughs> 43 pontos, hein? Tá? Mas uh, mas tá bem legal assim. E eu, eu, se vocês quiserem voltar ali na nossa timeline e darem para dar uma olhada da qualidade, cara, do programa do os guris ali, do qualidade do pai Player e tudo mais, vocês não é, vão muito se arrepender. Legal, é muito legal, muito é bacana. Legal já tem um campeonato, já tem um campeonato que a gente vai participar agora logo no início de janeiro. Tá? Um campeonato, inclusive, organizado pela uh, CBF, né? A CBF dos games, né? Que é a CBFV, né? Confederação Brasileira de Futebol Virtual. Tá? Então, aguarda, cara, aguarda que vai vir coisa boa aí, beleza? Meu Lucas colar, eu não sei. E que... o Okinawa, é que não, como é que ficou o na hora? Vamos ver, vamos ver. acho que não bateu os likes, a gente deixa pendurado aí, né? A gente vai deixar pendurado, não bateu é, os É, os vamos deixar exatamente, claro. né? Não é Isso, Não, não é tão fácil assim não. Tá, tá então pendurado. vou fazer o seguinte, ó, ó, a galera, ó, já tá com 42 e 30. Quando chegar em 42 e 200, a gente a gente sorteia, pode ser? Vai dar uma redinha de Natal, é. Não, né, isso aqui, a ó, lembrando a gente estava tá, tá deixando pendurado para vocês né, vocês estão marcando bobeira se chegar em 45 mil tem o boné e a camiseta rosa e se bater essa outra meta né e na, e na próxima live dia 26 muito possivelmente né ou até né é, dia 26 é sábado né 27 ok, o canal não abre a gente vai armar de, de fazer para vocês então, vocês têm que bater as metas aqui gente. era era fácil essa essa yeah. vai ficar pendurado vai ficar acumulado verdade não, porque, não, ó, aproveita aí, aqui aí, ó aproveita é, aqui ó dá tempo o se ó vamos lá vamos lá fazer é uma fezinha e sempre Luciano tem o parceiro isso vai ter o um parceiro que o parceiro chega aqui para nós bota na... no comentário ai mas como vocês vêm like, online calma não sei o que gente na boa é a única coisa que a gente pede para vocês porque ajuda a caramba Tá? Ajuda pra caramba! Ó. Deixa teu like porque daí o canal vem ó, o algoritmo do, do, do YouTube bota o canal lá em cima pela questão dos uh, e, da, da, das. E não é um grande esforço, né? É só baixar um pouquinho mais, gurizada. Isso e outra ó, e o a questão Deus. dos inscritos a mesma coisa, tá? O algoritmo faz a gente pegar e ficar um pouco mais relevante, mais pessoas nos assistem. Vocês não pagam nada para isso, né? E, a, e além de não pagar ainda ajuda a gente. Tá? A gente fica 24 horas em cima disso aqui, em cima do site, em cima de tudo. Óbvio que a gente também quer a monetização, óbvio que a gente também precisa pagar contas. Todo mundo aqui, né? Uh, não A gente pode ser transparente, óbvio, com vocês, né? Então, assim, por isso que a gente pede o like, porque quanto mais like, quanto mais inscritos, mais o canal fica lá em cima, junto ao algoritmo, junto à galera e os interesses da galera, né? Tu, porque tu sabe, né, meu parceiro, que tu como colorado, tu botou lá Inter lá no YouTube, e vai aparecer o Voz do Gigante, vai aparecer o Baldaço, vai aparecer o Inter, vai aparecer o Lacerda, vai aparecer todo mundo que ligado ao Inter. Então, quanto mais like, mais no ranking a gente fica da, dos interesses da galera que torce pro Inter, beleza? É isso. Um forte abraço, ó, boa, apoiem o jornalismo independente. Vou dizer para vocês uma coisa que o Colar já falou aqui, ó. O dia que nós tiver que se vender para alguma coisa, meu galera, pode ter certeza que a gente deleta a conta do voz do gigante, beleza? 100% independente, 100% voz do gigante, ó, só nós aqui informação da gente, beleza? Bez, Colar, feliz Natal também, né? Se a gente não se falar amanhã no drops, né? É, a gente não, vai se falar, não, vai fala, vai não, falar, é vai falar assim. Mas eu falo aqui, né? Entre nós, aqui ah, na, na. Ao na vivo, live. ao vivo a gente não se fala mais. Então, fez Natal para todo mundo, né? Muita paz é saúde, uma praia, boa neve. Boa, né? Faça um bonecos de neve, né? Faço um bonecos de neve na neve, quem pode fazer. Ou tirem fotos, né? Sensuais <laughs> na neve, pode acontecer <laughs> Tá? Galera, um forte abraço para vocês. Bom Natal, ó. Não, não, não se esqueçam de pedir as coisas para o bom velhinho, tá? Um abraço para todo nossa, mundo aí, valeu, ser. ó. Nozes, é nozes. <laughs> tchau, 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 tchau.